Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na Dil Store. Acesse www.dilstore.com.br. Beleza, cambada? Ó, nós aqui outra vez, no mais uma entrevista aqui, e hoje eu estou com o Orlando nesse espaço Jô Soares. Ô, Gabriel, tudo bem? E aí, pessoal, beleza? Show de bola. Cara, inclusive o Jô Soares é um programa que eu gosto muito, por isso que eu acabei criando essa parte de entrevistas, assim. Opa! É legal, porque inclusive, assim, eu acho legal, né, o pessoal do mundo software livre, mundo open source, ter contato com as pessoas, assim, né, que é uma coisa que a gente tem pouco, né, com os desenvolvedores, escritores, né. Esse espaço que você abre, assim, com esse projeto que você tem é bem interessante, porque dá para, por exemplo, conhecer um outro aspecto de quem está na comunidade trabalhando. É bem interessante mesmo, gostei muito da proposta. É, legal, isso é bom para caramba. Bom que ajuda a divulgar projetos também, né? Tipo assim, para você ter ideia, eu entrevistei o Rob Rushell, que é o cara que criou esse OpenShell, cara. Tipo assim, eu nunca esperei ter contato com um cara desse, velho. Não, é, normalmente a gente pensa assim, nossa, é tão distante, né? Uma pessoa dessa aí deve ter tantos níveis, né? Eu vou mandar um e-mail, nunca vai ler meu e-mail, e de repente um bate-papo assim. Então é bem interessante mesmo. Essa conjunto essa, que faz a comunidade ser mais forte, é saber essa proximidade dos nossos heróis, né? É, exatamente. Os nossos heróis, isso que é legal. E tá aqui, inclusive, um dos nossos, olha. Ok. É, rapaz, o pessoal vai entender por quê. Então vamos lá, Orlando, apresentar aqui você, né, pra galera. Antes disso, a gente tava conversando um pouco, você me perguntou como é que eu conheci Linux, eu trouxe até aqui o meu primeiro CD do Linux, foi o Mandrake 9.0 e tal, né, e conhecemos, inclusive, inclusive, basicamente, da mesma forma, né, foi através de banca de revista e tal. Mas conta aí pra galera sua experiência profissional, quem você é, onde você mora, como é que você conheceu Linux, bom, vai lá, manda aí. Bom, pessoal, eu sou o Orlando, eu sou professor no curso de Sistema de Informação e Engenharia na Uniararas, FH Uniararas, no município de Araras. Sou técnico de apoio acadêmico na Unesp, uma das três universidades paulistas das grandes, e sou mestre em Tecnologia da Informação, tenho graduação também pela Unicamp, ambos pela Unicamp, e recentemente lancei um livro pela Novatec, Introdução à Orientação a Objeto em C++ e Python. Legal, show de bola. Inclusive, aproveitar aqui para poder agradecer a Novatec, né, a Ana Carolina, a Stephanie, a Jéssica Takahashi. É Takahashi o sobrenome dela? Acho que é isso mesmo. Isso também. Não, toda a equipe Novatec dá um grande apoio para os escritores, tanto no início do projeto até após escrito do livro, olha, a equipe toda tá de parabéns mesmo, viu, olha. Grande parceiro. Sim, grande demais. Tipo assim, eu tenho uma extrema admiração pela Novatec, né? Eu tenho a maioria dos livros, quando eu vou comprar técnico, primeiro eu procuro a Novatec. Eu comecei exatamente com... Peraí, deixa eu tirar aqui no meio dessa bagunça toda. Com esse livro aqui, foi que o livro que eu apaixonei pela Novatec. Aí depois, quando lançou a terceira edição, deu outra, né? Fui um dos primeiros a comprar. E, cara, tipo, pra mim, ter uma parceria hoje com a Novatec, pra mim, foi sensacional. Tipo, eu nem esperava ter, e eles me procuraram, falei, caramba, que da hora, velho. Novatec é demais, tanto que você é a segunda pessoa da Novatec que eu entrevisto, né? O Elton foi o primeiro, que ele escreveu um livro sobre Docker. E ele falou que a Novatec tem cursos lá, eu acho isso incrível, né, cara? Sim, eles têm um centro de treinamento, e o mais interessante que eu vejo da Novatec é quanto eles estão envolvidos na qualidade do produto, não é uma coisa assim, a lança por lançar. Não, tanto, por exemplo, eu vim com a ideia, com a proposta do livro, falou, não, vamos rever, muda essa palavra, talvez assim fique um outro contexto. Então, é muito interessante que se zelar pela qualidade, não é à toa que eles estão aí há tantos anos na estrada, né? Exato, isso é legal. E eu acho legal a falta, assim, não é falta, na verdade, assim, essa, até a humildade deles, assim, de, por exemplo, você é um escritor novo, igual você falou, né, talvez você é iniciante, não, tudo bem, eles vão ouvir a sua proposta, eu acho interessante isso, sabe, eles não são o tipo de empresa que, você tem que apresentar muito para eles terem que fazer alguma coisa. Não, isso é verdade, são bem acessíveis mesmo. Exato.
Mas conta aí pra galera, como é que você conheceu o Linux, cara? Bom, eu comecei algum tempo atrás, em 99, foi com Connectiva 4.3 servidor. Esse é antigo, hein? Eu era instrutor de informática numa escola em Mogi Mirim, e um amigo meu falou: olha, tem um outro sistema operacional, Linux. Aí foi apresentando, eu fui pegando gosto, achei interessante, né? E aí fui aprendendo. Aí depois fiz a instalação no SUSE 6.3. Caramba, a instalação, eu coloquei todos os pacotes, um monte de servidor, não sabia nem o que eu estava fazendo. Mas foi bem interessante que sempre se assim, mudando de distribuição, cada revista que saía nas bancas, que saía uma revista por mês, a gente ia lá, comprava, mudava o SO. Então foi uma época de bastante descobertas assim, no mundo software livre de maneira geral e do Linux também, né? Então foi bem interessante. Legal, cara. Inclusive, eu achei que era só eu que passei por isso, né? Aquela febre. Você vai, baixa um, instala, baixa outro, instala. Na verdade, eu não consegui nem baixar, né? Porque a internet era muito ruim para mim aqui. Aí eu tinha que comprar, tinha aquela. Acho que era Linux Mall, a gente comprava o CD, aí desinstala, instala outro para conhecer, desinstala, e ficava aquela febre. Verdade. E antigamente tinha, ainda tem ainda, os IRCs, canais. E aí a comunidade já se unia lá e trocava informações. Já cheguei, por exemplo, a ter pessoas na comunidade gravavam a mídia para mim e mandava por Sedex. Então, numa época pré-internet, como a gente conhece hoje, a gente tinha que se virar com o que tinha, né? Isso Naquela mesmo. época já tinha uma comunidade bem forte, né? Hoje, então, tá muito maior, né? Graças a Deus, que continue assim, continue crescendo. Eu espero. Isso aí. Conta pra gente um pouco sobre o livro, cara, que você tá lançando aí. O nome do livro seria Orientação em Objetos com C++ e Python. Isso mesmo, esse livro aqui, é Introdução à Orientação a Objetos com C++ e Python. É, na verdade, a ideia do livro surgiu em sala de aula, né? Eu leciono as disciplinas Paradigmas de Programação, e um dos paradigmas que a gente fala que é difícil do pessoal entender, tanto quem estiver assistindo falar, orientação a objeto é difícil. Então, eu sempre tive esse desafio, né? Como ensinar orientação a objeto e como deixar um assunto que tem essa fama de difícil um pouco mais engraçado, divertido, mais leve, né? E sempre foi mudando durante os anos, mudava um pouco o ementa, mudava a linguagem. E uma coisa que eu sempre insisti com os meus alunos é usar ambiente Linux. Então, eu não via material onde se ensinava orientação a objeto e usando o ambiente Linux. Eu falei, bom, já que não tem, vamos fazer, né? E aí que deu a ideia de falar, não vou lançar um livro, né? Tanto que o livro é todo feito para ser usado em ambiente Linux. Então, a pessoa tem que baixar o código no GitHub, vai acompanhando os capítulos, eu faço alguns desafios para a pessoa ir lá, mudar o código, compilar de novo. E dá para usar em ambiente Windows? Dá. Mas a pessoa vai ter que ter um certo trabalho, né? Vai ter que configurar o compilador C++, tudo. Quem já tiver usando o ambiente Linux vai ser bem mais tranquilo, mais acessível. Porque hoje não é mais diferencial, hoje é necessidade. O profissional de TI, ele tem que saber Linux. E na graduação eu vejo uma falta de incentivo para o uso de Linux, né? Então, eu sou um dos poucos professores chatos lá que fico falando lá, use Linux, use Linux. Da proposta do livro, uma das motivações foi, em sala de aula, um aluno me chamou e queria, estava explicando para um amigo orientação objeto à moda dele. Falou assim, professor, estou explicando aqui para o meu amigo um exemplo de orientação objeto usando uma zona. Eu fiquei um pouco assustado, falei, como assim? Conte-me mais, né? Ela falou, não, dentro da zona tem as profissionais do sexo. Eu falei, tá. Isso é um exemplo de encapsulamento. Tá, mas eu queria um exemplo de herança, eu não estou conseguindo explicar. Falei, parei, pensei, falei, não tem. Você tem um funcionário, né? Nem todo funcionário dessa casa faz uma atividade que penso, então você tem a classe funcionário e as classes derivadas. Todo mundo deu risada, foi um exemplo engraçado. Mas que a partir daí eu falei, puxa, talvez seja isso que esteja faltando, né? Mas um contexto, uma história engraçada para poder explicar
um assunto que tem essa fama de ser difícil. Então foi aí que eu tive a ideia de pensar exemplos, e daí surgiu o livro também. Ah, que legal, cara. E isso é que falta mesmo. Eu sou professor de inglês também, e cara, eu acho que é uma coisa que falta muito em professor, ser, assim, didático, não é simplesmente seguir uma linha, ser técnico demais, ser robótico, né? Você fazer aquilo entrar na cabeça de uma pessoa, através de uma coisa engraçada, ou através do mundo dela, você fazer aquilo entrar na cabeça dela de uma forma muito fácil, cara. É, isso é bem interessante mesmo. O desafio do professor é, não é só saber tecnicamente muito bem, mas é saber passar também, e é um grande desafio, né? Em sala de aula, você conseguir desenvolver uma metodologia, um exemplo, algo que chame a atenção dos alunos, né? Especialmente na nossa área, que os assuntos são diversos e é muito assunto para se debater durante a graduação. Então, você ter esse desafio constante de como passar isso de uma maneira clara, né? Isso é um grande desafio de todo professor. De ser professor, né? Uhum. E, assim, a maioria dos meus alunos que aprenderam foram assim, né? Porque eu ensinei de uma forma que ele pudesse, que pudesse entrar na cabeça dele, né? Uma forma simples, né? Então interessante o exemplo que você deu, a zona mesmo. Foi engraçado. Interessante. Na hora que a gente começou a gravação, eu tava no Debian, aí, né? Agora eu tô no meu notebook com Fedora. E assim. E futuramente eu vou instalar. Não, que o livro, eu comecei bem assim, engraçado mesmo. Assim, tudo que na primeira página eu coloquei assim, orientação objeto. A gente falava na minha graduação que é como sexo na adolescência. Pouca gente faz, quem faz, faz mal feito. Não, interessante. O Lino eu sempre toca no chissu. Eu achei que não ia passar. Eu falei, não, a Novatec vai bloquear isso. Não bloqueou, não? Bloqueou, não? Não, mas deram bastante liberdade, porque o livro tem essa pegada, esse jeito assim, engraçado de sala de aula, né? Uhum. O grande desafio meu para escrever o livro foi justamente que eu já estava acostumado com o ambiente de sala de aula. Então, era a comunicação direta, vendo o aluno, é normal, é comum já, né? Mas essa comunicação onde eu não vou ver quem está aprendendo com os meus exemplos, tudo, isso foi uma grande novidade, né? Então, isso foi um grande desafio esse novo meio de entregar conteúdo. A nova técnica ajudou muito nisso aí. Máximo. É interessante isso. Esse negócio que você falou de sexo, o Linus Torvald sempre toca no assunto, né? Por exemplo, quando ele fala da parte da programação, ele fala assim, ó, passou disso aqui, é tudo masturbação mental. Ele fala... Sendo franco mesmo na palavra, né? Tem umas coisas que ficam, uns exemplos que grava, né? O Steve Jobs também sempre falava isso, né? Tipo assim, ah, por que que o produto tá bom? Simples, falta sexo nele. Né? Bem de verdade. Mas conta um pouco mais aí, assim, você falou dos exemplos, né? Por exemplo, ele vai ter que baixar lá no GitHub, vai ter que compilar, vai ver, você deu mais exemplos de Linux, né? Falou que no Windows é difícil, olha, fazendo besteira aqui. E, por fim, conta mais aí que, tipo, diz uma coisa pra mim. Porque, não, pode falar o que você ia falar, depois eu faço a pergunta. Não, que uma das dificuldades iniciais foi qual linguagem usar. Por que C++, né? Por que C++? Por que Python, entendeu? Por que não C? Bom, mas você não dá para fazer orientação a objeto. Tudo bem, não, eu pensei bastante. Quando eu estava escrevendo material, que linguagem eu vou usar, né? O primeiro requisito é, tem que rodar em ambiente Linux. Ok. Só que eu tenho uma gama de linguagens que hoje fazem isso. Então, eu falei, não, bom, além disso, né? Tem que ser linguagens que sejam diferentes, porque o foco do livro é entender a orientação a objeto. Então, se eu pegasse duas linguagens que tivessem muita proximidade, por exemplo, Java com C Sharp, talvez,
não fosse ficar um livro que desse foco naquilo que interessa, que é a orientação objeto. Então, eu escolhi uma linguagem de tipagem forte, que é C++, e uma linguagem de tipagem dinâmica, que é Python, né? Além disso, né, eu gosto muito da linguagem Python, então foi um gosto pessoal também, né? Tem outras também, pensei em Ruby, pensei até mesmo usar Smalltalk, que me passou pela cabeça. Falei, não, tá sendo muito... Não, muito, não, fui ao extremo, não, vamos pegar outras linguagens. Mas foi uma escolha bem pensada, bem embasada, não foi assim, ao acaso, não. E usei em sala de aula, porque eu já experimentei Ruby, já experimentei C++, Python, e eu gostei dessas duas linguagens que eu falei, não, olha, vai ser interessante utilizar essas duas para passar o que é o foco, que é a orientação objeto. E eu lanço um desafio, inclusive, pro meu leitor, é se você achou o código legal, migre para outra linguagem também, fala assim, ah, eu gosto de Java, ótimo. Então, migre, porque o foco é entender o software como troca de mensagens, que esse que é o grande barato de orientação a objeto. Porque é um pouco difícil no começo, porque eu vejo muito, sim, os alunos colocarem um código estruturado dentro de uma classe. E isso não é orientação a objeto. Então, se ele conseguir entender como pequenas partes trocando mensagens, eu acho que a missão do livro está cumprida, né? A leitura foi proveitosa. Que o livro me lembrou Minix, né? Porque a ideia é forçar as pessoas a aprenderem a programação em sistemas operacionais, né? Foi uma fonte de solução muito do livro. Você trouxe Minix, né? A orientação a objetos. Eu achei isso bem legal, cara. O livro vai ser proveitoso se o aluno praticar, né? Então, você... Não adianta só ler e ficar, não, eu li e entendi. Não, é codificar mesmo, hackear, é procurar ver os exemplos, modificar. Falar assim, ah, legal, está funcionando, mas se eu mudar isso, vai dar algum efeito no software? Vai quebrar o software? Não vai? Então, tudo isso ajuda muito a entender e por exemplo, a pegar os outros assuntos posteriores, design patterns, por exemplo. É um grande erro que eu vejo. A pessoa quer aprender design patterns sem entender direito a orientação a objeto. E aí não entende e fala, não, isso não serve para nada, é muito ruim. Então, talvez falte esse alicerce que é a ideia do livro. Por isso que é a introdução. Se fosse uma coisa mais avançada, aí teria mais exemplos, seria um exemplo um pouquinho maior. Mas a ideia é que seja uma coisa, assim, acessível, né, sem ser muito maçante, né? Ô, Gabriel, eu que queria agradecer a Toca do Tux, a você, a equipe da Nova Tech, por proporcionar essa troca, esse bate-papo. Eu gostei muito dessa entrevista, de estar conversando com outros usuários Linux aí, através do seu canal. Eu sei que é um pessoal que está interessado em novidades sempre, então eu fico muito feliz, fico muito agradecido pela oportunidade e estar podendo contribuir, né? Espero que alguém que aprenda orientação a objetos fale assim, ah, foi o exemplo daquele cara lá que falava umas besteiras aí. Então, esse que é o grande legado do professor, saber que você pode contribuir com a vida de alguém. Então, eu fico muito agradecido por essa oportunidade que a gente está tendo hoje. Isso aí, cara. Agradeço muito aí, viu? Galera, um abraço e falou!